Olá, gente. Mais uma receita de sabão, tá? Me pediram mais uma vez para eu fazer com sabão verde, tá? Me pediram para eu fazer amaciante com sabão verde, um outro sabão potente com sabão verde e um sabão caseiro com sabão verde, além do detergente que eu já fiz. Então, eu tô fazendo assim aos poucos para não fazer seguidamente, tá? Então hoje eu vou fazer o sabão sem soda. Eu vou usar, gente, esse sabão aqui, que não é de uma marca muito conhecida, porém eu já fiz com ele, tá? E deu certo. Por quê? Porque o outro tá muito caro e aqui no meu mercado não tem. Não tem mesmo, tá? Eu queria fazer com aquele outro. E também o caso que porque ele é glicerinado, que eu queria, não vai ser preciso colocar nem açúcar aqui, não vou colocar nesse. E limão, eu ia ferver limão, então já me poupou duas coisas aqui nele. Eu vou acrescentar um sabonete branco, gosto de usar sempre essa marca aqui que você já conhece, que é Farnese, tá? Então eu vou estar usando isso aqui, vou botar para ferver e dissolver em 500 ml de ar, tá bom? Eu vou estar ralando. E já volto com vocês. Já está ralado, gente. Vou levar para derreter. Gente, estamos de volta. Já derreti. Tem que ser assim, ó, super rápido. Então, esse vai ser bem simples. Você já conhece minha panelinha. Eu botei até o ventilador para poder girar, tá? Então, aqui tem o sabonete e tem o sabão. Vou botar aqui dentro mesmo, tá? São só 100 gramas de sabão em pó. Eu tenho o sabão azul e tenho o sabão de coco e tenho o sabão caseiro. Você pode colocar o que você quiser, tá? Eu vou colocar o de coco. Pra ver se dá certo dessa vez, tá? Vai ser assim, papum. Mexi, ó, vê que já tá soltando da panela. A gente passa assim. Se a gente para de mexer, parece até que ele tá, ó, ele fica lisinho. Ui! Não coloquei o meu sabão em pó porque tem bicarbonato no meu sabão em pó. Porque eu não quero que dê aquela aguinha por baixo, né? E o sabão de coco, eu achei que se eu colocasse o sabão de coco como eu fiz da outra vez, também poderia dar aquela aguinha. Vamos ver se com sabão de coco também dá. Porque aí eu vou tirando os meus testes, vou fazendo meus testes, né? Ó, todo já tá bem mexido, tá? Tudo bem homogêneo, bem misturado. Pode colocar o outro sabão em pó azul, tá, gente? Peguei duas forminhas aqui que eu achei que vai dar. Se não der, tem uma outra terceira ali, tá? Vou colocar bem rapidinho, porque o ventilador tá aqui, ajudando a gente, fazendo secar mais rápido ainda. Então, tem um potinho pequenininho, que eu não sou boba. Barrinha pequenininha. E se eu quisesse também, né? Poderia fazer só nesse aqui, uma barrinha grossinha. Boba sou. Olha, gente, como é que já tá bem grosso, ó.
rapidinho aqui. Só pra ver. Pra não ficar feinho. Tá? Então tá aqui o nosso sabão sem soda. Um sabão em pó de coco. Olha, gente, como é que tá secando rapidamente. Vamos deixar aqui de ter com umas 3 horas ou mais, mas eu vou deixar mais porque já é noite. E eu infelizmente acabei de receber uma notícia bem triste. Mas creio que meu tio esteja com Deus lá nos céus. Meu tio acabou de falecer, então eu vou ter que parar de fazer as minhas receitas porque a gente vai pro velório, tá bom? Fiquem com Deus e até uma próxima receita. Beijão! Lá, gente, já com o resultado do nosso sabão em barra, sem soda, tá bom? Aqui, ó, deixei mais de 3 horas aqui na lateral, que eu gosto de soltar com a faca, mas eu sempre acabo estragando, mas não tem problema não. Ó, nunca fiz nessa forma. Vamos lá, gente. Toma, ó. Nosso sabão, como é que ficou bonito. Durinho. Então, eu queria. É, aqui vai. Aqui dá uma barra. Eu vou partir em quatro, tá, gente? Olha só. Olha isso. Não é daqueles que fica molenga, não. Minha mão é torta, entendeu? Assim, pra corte, mas gente, olha o nosso sabão, que coisa bonita! Parece até que ele foi feito, lógico, tem a soda do que ele vem do mercado. Mas, gente, ele foi feito somente com um sabão em barra. Um sabonete 100 ml só de sabão em pó e 500 de água. Olha aqui, que coisa bonita! Cheiroso, cheiroso. Aí vai falar assim: ah, Andrea, não vou poder lavar a louça, mas é claro que vai. Você não lava a Maria panela com sabonete? Agora você tem que deixar ele um pouquinho pegar ar, tá? Ele não foi seco na geladeira. Você tem que deixar ele pegar um pouquinho de ar, certo? E depois você passa o plástico filme nele, tá bom? Nós vamos fazer um testezinho aqui. Eu vou pegar esses pedacinhos aqui. Ah, posso botar até aqui mesmo. Eu ia botar, não, mas vai ficar pequeno. Eu não queria estragar o meu sabão. Por mais que ele não tenha sido feito com soda, todo sabão tem que ter um prazo de 3 dias para cura, gente. Ó, estão vendo aqui como é que ele faz espuma? Eu vou estragar uma barrinha aqui só um pouquinho. Estragar não, né? Essa bloco, essa aqui ficou tão bonitinha. Olha, gente, como é que ela ficou bonita. Sou boba, né? Então, eu tenho esse paninho aqui que eu cobri até o outro sabão.
Só pra gente ver. Vamos colocar esse lado aqui. Se ele faz espuma. Não tem água sanitária, não tem nada disso. E ele limpa. E ele ficou durinho, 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 como eu gosto. Como eu gosto, gente. Então aqui, ó, nosso sabão em barra sem soda com pouquíssimos gastos, pouquíssimo mesmo. Ó, vou colocar aqui essa parte aqui. Vocês poderem ver como é que ele tá. Tá bom? Então, gente, mais uma receita terminada, graças a Deus. Tá? Um beijo bem grande, vou botar uma foto pra vocês verem, tá? Ele faz espuma, ele faz efeito. Que vocês aproveitem, que vocês possam. Daí vocês possam acrescentar alguma coisa se vocês quiserem, entendeu? Mas aí eu fiz assim o que me pediram, um sabão simples, simples, que não ficasse molenga. E ele não tá molenga, nós estamos vendo aqui que ele não, ó. Ele já teria afundado aqui, gente. Que eu tenho a mão pesada, hein? Tá? Um beijo bem grande pra vocês.